Boa noite a todos e a todas presentes. Convido os senhores vereadores para assumirem os seus lugares. Em nome de Deus e do povo de Itaperuna, dou por iniciados os trabalhos da presente sessão. A presidente Amanda Correia se acha ausente por motivo de falecimento de seu tio Ari na data de hoje. Comunico também a ausência do vereador Paulo César da Silva por se encontrar com conjuntivite. Solicito que esta ausência conste em ata. Solicito que fiquemos de pé e façamos um minuto de silêncio em virtude do falecimento do senhor Ari, tio da presidente Amanda. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada.
Senhor presidente, senhores vereadores, demais públicos nessa casa. Hoje, dia da mulher, nada mais do que justo, ao lembrar nosso evangelho, aquela que foi escolhida para ser a mãe do nosso Salvador. Lucas, cante com a Maria. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Cante com a Maria. Então disse Maria, a minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegrou em Deus, meu Salvador, porque o Poderoso me fez coisas, santo é o seu nome. A sua misericórdia vai de geração em geração sobre os que o temem. Agiu com seu braço valorosamente, dispersou os que no coração alimentavam pensamentos soberbos, derrubou dos tronos os poderosos e exaltou os humildes. Encheu de bens os famintos e despediu vazios os ricos. Amparou Israel, seu servo, a fim de que lembrasse da sua misericórdia, em favor de Abraão e da sua descendência, para sempre, com promessa aos nossos pais. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Gostaria de convidar o senhor Paulo Rogério Bandoli Boechat, vice-prefeito da nossa cidade, para fazer parte da nossa mesa. A excelentíssima senhora Raquel Rosmaninho Basto, promotora de justiça de Itaperuna. Senhora Marta Valéria Cerqueira Souza, secretária municipal de Receita. Senhora Jeane Espanhal Moser, secretária municipal do Meio Ambiente. Doutora Cláudia Tostes, diretora da OAB. Doutora Soraya Gonçalves da Silva, diretoria da OAB. Gostaria de registrar a presença do senhor Enildo Virgílio, diretor do MOAB, conselheiro municipal de saúde, pastor Alberto da Assembleia de Deus, Ministério de Proveta, Alessandra de Carvalho de Almeida, Associação de Mulheres de Itaperuna, Maria Silva, coordenadora do CRES, representando a FUNITA, senhora Raquel Almeida Barros, João Custódio Filho, representando a AMEI, Associação da Melhor Idade de Itaperuna. Gostaria também de estar convidando para fazer parte dos nossos assentos as homenageadas: engenheira Daniela Galdino Santos, senhora Luciene França Maria Pires Teixeira, da Igreja Matriz São José do Havaí, senhora Genoveva Martins Lacerda Alves, a senhora GCM Ribeiro, da Guarda Civil Municipal, doutora Renata Contígio Amil, Posto de Saúde Raul Travassos e Uniredentor, senhora Elizabeth Ximenes, Casa do Artesão, senhora Aline Cunha Gama Carvalho, gerente de enfermagem do Hospital São José do Havaí, missionária Elza Irene Rodrigues, da Assembleia de Deus, Ministério Provetar. Gostaria também de registrar e convidar a mãe, as esposas dos vereadores, para estar assumindo em seus assentos. Senhora Elza Figueiredo Coelho, mãe do vereador Wellington Figueiredo Coelho. Senhora Maria de Fátima Pessoa Bastos, mãe do vereador Glauber Pessoa Bastos. Senhora Maria José Martins Freitas, Azélia, esposa do vereador Pedro Fernandes Fragas, o Nandi. Senhora Maria da Conceição Zanon de Figueiredo, esposa do vereador Jaime Ferreira. Senhora Tatiana Alves Cardoso Medeiros, esposa do vereador Emanuel Medeiros da Silva, o NEL. Senhora Sebastiana da Silva Souza Moreira,
esposa do vereador José Francisco Machado Moreira, senhora Berenice da Silva Rodrigues, mãe do vereador Felipe da Silva Rodrigues, e senhora Cristina Maria dos Santos Menezes, mãe do vereador Cinei dos Santos Menezes. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 12ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 26 de março de 2018. Aos 26 dias do mês de março do ano de 2018, às 18 horas e 15 minutos, sob a presença do vice-presidente Marco Alexandre Finamor Rodrigues, presentes ainda Felipe da Silva Rodrigues, digno primeiro secretário, Wellington Figueiredo Coelho, digno segundo secretário, Casalito Bando Guaixá, Emanuel Medeiros da Silva, Grauber Pessoa Bastos, Jaime Ferreira de Figueiredo, José Francisco Machado Moreira, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Rony de Souza Pinto e Cinei dos Santos Menezes. Portanto, 12 vereadores. Realizou-se a 12ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. A pedido do vice-presidente, fica registrada a ausência da presidente Amanda Correia Braga, que se acha ausente por motivo de doença em pessoa da família, em estado gravíssimo. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente deu por iniciado o trabalho da presente sessão, solicitando ao segundo secretário que realizasse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida, foi aprovada por unanimidade de votos. A seguir, solicitou o primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constatou do seguinte, do vereador Cinei dos Santos Menezes, proposições número 090 e 010/18, do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, proposição número 091/18, da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, subscrita pelo vereador José Francisco Machado Moreira, proposição número 092/18, do vereador Emanuel Medeiros da Silva, proposição número 093/18, do vereador José Francisco Machado Moreira, subscrita pelos vereadores Pedro Fernandes Fraga Freitas e Casalito Bando Boechá, proposição número 094/18, do vereador Felipe da Silva Rodrigues, proposição número 095/18, do vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, proposição número 096/18, do vereador Glauber Pessoa Bastos, proposição número 097/18, do vereador Felipe da Silva Rodrigues, subscrita pelos vereadores Amanda Correia Braga Pacheco e Wellington Figueiredo Coelho, proposição número 098/18, do vereador Wellington Figueiredo Coelho, proposição número 101/18, do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, subscrita pelos vereadores Cinei dos Santos Menezes e Grau Pessoa Bastos, proposição número 0102/18, do vereador Grau Pessoa Vaz, proposição número 0103/18, do vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas, subscrita pelos demais edis, proposição número 0104/18. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra para as breves comunicações, dela fazendo uso de diversos vereadores. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores inscrito para fazer o uso da palavra, o senhor presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 144, primeiro, inciso 5º, a mensagem número 006/18, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento do programa vigente do Poder Executivo, objetivando o apoio técnico na implantação da gestão condominial patrimonial no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida, com recursos financeiros provenientes do convênio celebrado com a Caixa Econômica Federal na esfera do PMCV, faixa primeira, recurso FAR, que atenderá as unidades habitacionais localizadas no empreendimento denominado Itaperuna, primeiro, no bairro Boa Fortuna, no valor de R$ 96.647,48. Os vereadores Casalito, Pedro Fernandes e José Francisco Machado Moreira, na explicação do seu voto, ressaltaram que o corpo do projeto de lei veio desprovido do prazo de gestão condominial e patrimonial, que será de no mínimo 12 meses, com início
30 dias antes da ocupação do empreendimento, conforme informação contida na portaria número 518/2013 do Ministério das Cidades, trazido pelo vereador Glauber Pessoa. Em ato contínuo, o presidente passou a deliberação da mensagem número 027/17, que reestrutura o serviço de acolhimento institucional na modalidade casalar, criando e modificando os cargos de provimentos efetivos que é específica e da outras providências, que foi aprovado. Em segunda discussão, com 8 votos a 3 votos contrários, foi aprovado conforme previsto no artigo 144, primeiro, quinto do regimento interno desta casa. O vereador Paulo César, na explicação de seu voto, ressaltou que votou favorável à matéria por não haver criação de despesa e, portanto, em atendimento ao artigo 16, inciso 2º, da Lei de Responsabilidade Fiscal, já que a quantidade de cargos a ser extinta é maior que a quantidade que está sendo criada, conforme demonstrado cargos a serem criados. Um cargo de cuidador social de UNO da Casa Lá, referência 32.945 reais e 58 centavos. Dois cargos de assistente social da Casa Lá, referência 37.946,56. Um cargo de psicólogo da Casa Lá, referência 48.959 reais e 38 centavos. Um cargo de pedagogo da Casa Lá, referência 32.945 reais e 5 centavos. Um cargo de motorista, bantonista do lar, referência 35.946 reais e 4 centavos, perfazendo um valor total de R$ 3.784,16. Perfazendo um total de 7.581,26 cargos a serem extintos. Dois cargos de coordenador social, referência 48, valor R$ 958,38. R$ 1.978,76. Quatro cargos de auxiliar de cuidador social, referência 01, R$ 937,81. Equivale a R$ 3.782,32. Quatro cargos de cuidador social, referência 32, R$ 945,58. Igual a R$ 3.782,32, perfazendo um total de R$ 9.452,32. Sendo assim, a diferença entre a criação de cargos e a extinção de cargos, que ficaram com um saldo positivo para a Prefeitura Municipal de Itaperu, no valor de R$ 1.817,06, mensais e anual no valor de R$ 22.452,72, mais 13º salário, R$ 1.817,06, no total de R$ 24.323,78. Só haverá necessidade de impacto orçamentário financeiro se o projeto de lei estiver aumentando despesas, que neste caso não houve. Como foi comprovado um superávit de R$ 1.871,06, mensais, e um superávit anual de R$ 24.323,78, de acordo com o código do artigo 16 da Lei 101/2000, e também por ser uma recomendação do Ministério Público Estadual do Estado do Rio de Janeiro para adequação de funcionamento da Casa Lar de Itaperuna, manifestaram a contrariedade os vereadores Casalito, Pedro Fernandes e José Francisco. Em primeira discussão, foi aprovado por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, o projeto de lei de autoria dos vereadores Paulo César da Silva, Marco Alexandre Finamor Rodrigues e Wellington Figueiredo Coelho, que denomina Centro Pediátrico Marisa Morse, a unidade ambulatorial pediátrica situada à rua 10 de maio, 647, centro, nessa cidade. Não havendo mais matéria para ser discutida na ordem do dia, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura da pauta para a próxima reunião, após deu por finalizado os trabalhos da presente sessão, e marcando a próxima reunião para o dia 28 de março do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, Soraya Silva Felizardo Cante, secretária-geral, digitou e subscreveu o presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão.
Em votação, aqueles que concordam permaneçam como estão. Está aprovada. Gostaria de registrar a presença de Virgimar Magalhães de Oliveira, presidente da colônia de pescadores de Itaperuna, Z20. Gostaria de convidar Ana Paula, sobrinha do vereador Roninho, e a senhora Luciana Bueno Valadão, do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna. Não havendo vereador inscrito para fazer o uso da palavra, transforma a presente sessão em sessão solene em comemoração ao mês da mulher. Imaginando o dia a dia de uma mulher, que todo dia seja dia de você ser bem tratada, que as dificuldades da vida lhe façam encorajada, que a ferida cicatrize e a dor seja aliviada, que todo dia seja dia de você ser renovada, de ser mil e uma só, de ser reinventada, de ser o que quiser ser, sem precisar ser julgada. Mulher, que todo dia seja dia de você ser conquistada, de ouvir palavras doces que lhe deixam lisonjeada, que na força da leveza tenha a cintura abraçada. E não precise festa para você ser festejada, pela força, pela coragem, pela garra estampada, de ser verdadeira e justa, mesmo sendo injustiçada. Que todo dia seja dia de sair pela calçada, de caminhar do seu jeito, discreta ou rebolada, de sair de saia ou de burca e não ser assediada. Que todo dia seja dia de não ter a voz calada, que todo dia seja dia da mulher de ser respeitada. Parafraseando Braulio Bessa. Dando início às homenagens, gostaria de convidar o vereador Motoca para fazer parte da nossa mesa. E sua avó, Doracília. Doracília, por favor, Motoca. Então, dando início às homenagens, gostaria de convidar, antes queria fazer o registro da senhora Marlene de Oliveira, vice-presidente da MOAB, Movimento Afro-Brasileiro de Itaperuna. Dando início às nossas homenagens ao Dia Internacional da Mulher, gostaria de convidar a secretária Marta para estar recebendo a nossa homenagem. Na frente, por favor, Marta. E o Felipe vai falar um pouco sobre a secretária. Secretária de Receita Marta Valéria Cerqueira Souza Esporte. Senhora Marta Valéria Cerqueira Souza Esporte. É casada com Gabriel Garcia Esporte. Filho de José Cláudio Caias Souza e Maria Helena Cerqueira Souza. Nasceu em 19 de abril de 84, na cidade de Carmo, Rio de Janeiro. É bacharel em Direito pela Faculdade Docton. Pós-graduada em Direito Civil e Processo Civil pelo Paetrorim Anhanguera. MBA em Gestão Pública pela Anhanguera. Atualmente ocupa o cargo de Secretário Municipal da Receita. Gostaria de convidar todos os vereadores para fazer entrega e homenagem à secretária Marta.
Gostaria agora de convidar a secretária Jeane. Secretária Jeane. Secretária de Meio Ambiente, Jeane Espanhol Mose. Senhora Jeane Espanhol Mose, 44 anos, é natural de São Fidélis, Rio de Janeiro. Mudou-se para Itaperuna com sua família aos 10 anos. Cursou o segundo grau. Trabalhou por muitos anos como vendedor em várias lojas. Jeane adora fazer amigos e conviver com muitas pessoas. Casou-se e teve 2 filhos e 2 lindas netas. Atualmente, Jeane é secretária de Meio Ambiente de Itaperuna. Gostaria de convidar todos os vereadores novamente para estar entregando a homenagem à secretária. Gostaria de registrar que a secretária Camila não pôde estar presente por compromisso anteriormente agendado em sua secretaria e que a secretária Marta e Jeane também vai precisar fazer sair, né, da sessão solene por motivo de compromisso do Executivo. Gostaria de convidar a senhora Elizabeth Ximenes, da Casa do Artesão de Itaperuna, e receber a homenagem do vereador Glauber. E convido também a família da senhora Elizabeth Ximenes para estar recebendo a homenagem. Elizabeth Ximenes. Elizabeth Ximenes foi professora de artes por 28 anos, itaperunense, artista nata, cursando artes visuais. Beth, como é conhecida, é uma artista plástica ilustre, conhecida internacionalmente. Já realizou 7 exposições na Europa e Estados Unidos. Recebeu uma das maiores honrarias do mundo das artes em 2009, o prêmio Vicente Van Gogh, ofertado pela União Nacional dos Artistas Plásticos, com sede em São Paulo. Convidada pela secretária de Ação Social, Camila Pires, para coordenar a Casa do Artesão desde 2016, Beth deu nome ao projeto e em 2 anos elevou de 8 para 87 o número de artesãos associados à instituição. Importante destacar que neste período todas as associações à Casa do Artesão aumentaram em 10 vezes sua renda com as vendas dos produtos artesanais. A Casa do Artesão é sempre muita procurada por artistas de toda a região. Lá são promovidos cursos, oficinas, chás, por meio da Casa do Artesão, todas as entidades culturais de Itaperuna e municípios vizinhos são atendidas e valorizadas. Thank you.
Convido a senhora Derocília dos Santos para estar recebendo a sua homenagem e a ser entregue por todos os vereadores. Senhora Derocília dos Santos. Dona Derocília dos Santos é natural de Italva, Rio de Janeiro. Nasceu em 6 de junho de 1933, casada. Dona Derô, como é conhecida na cidade de Italva. Foi agraciada com 9 filhos, 30 netos, 34 bisnetos e 3 tataranetos. Dentre os netos, é a avó do nosso amigo e ilustre vereador de Italva, Gerlindo Motoca. Gostaria de convidar a mesa para estar homenageando a senhora Genoveva Martins Lacerda Alves. Senhora Genoveva Martins Lacerda Alves. Dona Genoveva, nasceu em 29/4/1928, católica. Foi casada durante 56 anos. Foi presenteada com 5 filhos, 9 netos e 4 bisnetos. Dona Genoveva morou a maior parte da sua vida na zona rural e atualmente mora em Itaperuna, perto de seus familiares. Sua alegria é estar entre os familiares. Dona Genoveva é uma senhora muito animada e sua diversão até hoje é dançar. De vez em quando nos bailes do tênis clube. Gostaria de convidar o vereador Sinei para estar entregando a homenagem à excelentíssima senhora Raquel Rosmaninho Basto, promotora de justiça. Doutora Raquel Rosmaninho Bastos. Doutora Raquel Rosmaninho Bastos, promotora na cidade de Itaperuna, é formada em Direito pela Universidade Federal de Viçosa, Minas Gerais. Pós-graduada pela Universidade Veiga de Almeida, promotora de justiça desde abril de 2010. Tendo atuando como substituta até 23/11/2017, quando titularizou na 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva, Núcleo Itaperuna, assumindo em 1º de janeiro de 2018 esta promotoria. Casada, doutora Raquel é mãe de um casal de filhos. Doutora, vou ficar para a foto. Gostaria de convidar a família da doutora, profecia, que estiver presente, para poder estar fazendo a foto. Ela é solteira? Sinei pediu para convidar todos os vereadores também para poder estar fazendo a foto com a licentíssima. É Raquel. É solteira? Eu sou.
só uma correção. A Raquel é solteira. Gostaria de registrar a presença do empresário de Itaperuna, Canavarro Contígio Filho. Convido o vereador Nel para estar homenageando a doutora Renata Contígio Amil. E convido também a família. Médica doutora Renata Contígio Amil. Casada, mãe de dois filhos. Casal médica... Médica ginecologista com doutorado em ginecologia pela Unicamp, responsável pelo Ambulatório de Prevenção do Câncer de Colo do Útero, Programa Viva Mulher, pela Prefeitura de Itaperuna no Centro de Saúde Raul Travás. Coordenadora do curso de Medicina na Unirredentor, trabalha na Unirredentor, na Prefeitura e em consultório particular. Gostaria de convidar o vereador Carlos Alinto para estar homenageando a enfermeira Aline Cunha Gama Carvalho e sua família, se estiver presente. Enfermeira Aline Cunha Gama Carvalho. Senhora Aline Cunha Carvalho é gerente de enfermagem, Hospital São José do Havaí. Mestre em terapia intensiva pela Sociedade Brasileira de Terapia Intensiva, SOBRAT. Especialista em cuidados intensivos pela Universidade Federal Fluminense, MBA, Gestão Acadêmica e Universitária, CONSAI, pós-graduada em Gestão Educacional em IES Unirredentor, pós-graduada em Estratégia da Saúde da Família Unirredentor, capacitação em serviço para portadores de diploma do ensino superior, FSJ, Coordenadora de Enfermagem, Unirredentor, CETER, docente curso de Enfermagem e Medicina. Gostaria de convidar o nosso vice-prefeito para também estar entregando a homenagem à enfermeira Aline Cunha. Convido o vereador Roninho para estar entregando a homenagem à senhora Luciana Bueno Valadão, subtenente do 29º BPM de Itaperuna e seus familiares. Senhora Luciana Bueno de Oliveira Valadão, PMRJ. Luciana Bueno de Oliveira Valadão é subtenente da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro e trabalha 18 anos na corporação. Mãe de três filhos adolescentes, dona de casa e casada. Em sua trajetória dentro da polícia, passou pelo quartel-general da Polícia Militar, 23º BPM, Leblon, 2º BPM, Botafogo, Secretaria de Segurança Pública do Rio de Janeiro e atualmente trabalha no 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna. Sempre atuou na área operacional
e corporação, efetuando prisões e administrando conflitos que surgem no cotidiano profissional. Foi agraciada inúmeras vezes com premiações de destaque operacional, honrando o lema dessa ilustre instituição que é servir e proteger. Gostaria de convidar o senhor Rogerinho para também estar fazendo a homenagem à Luciana Bueno. Convido o vereador Jaime Ferreira para estar homenageando a senhora Luciene França Maria Pires Teixeira, da Igreja Matriz São José do Havaí, sua família, e também o nosso vice-prefeito, o senhor Rogerinho, para estar entregando essa homenagem. Senhora Luciene França Maria Pires da Silva Teixeira, casada com André Luiz Pinto Teixeira, mãe de Andy e Rayane, é professora da rede municipal há 25 anos, sendo desses mais de 10 anos exercendo o cargo de direção de escolas. Católica, Luciene coordenou a intercessão em toda a diocese de Campos, durante 5 anos e atualmente exerce a missão de orientar casais em diferentes frentes para o bem das nossas famílias e da doutrina cristã. Consagrada à comunidade de Aliança Trindade Santa, exerce a missão junto à rede de intercessão Santa Mônica, projeto com mães que oram pelos seus filhos e que busquem, frente à oração e ação, não desistirem de sua maternidade com o dom de Deus neste mundo. Luciene, junto ao seu esposo André, é membro do Conselho da Comunidade de Aliança Trindade Santa, onde realiza diferentes ações para o crescimento e amadurecimento da fé e da evangelização. É vice-presidente da Associação Trindade Santa, o órgão gestor das ações da comunidade Trindade Santa, em especial com projetos sociais, atendendo crianças, adolescentes e adultos em vulnerabilidade social. Convido o vereador Nandi, a excelentíssima senhora Raquel, para estar entregando a homenagem à senhora Elza Irene Rodrigues, missionária da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Senhora Elza Irene Pereira Rodrigues, é solteira, 59 anos, conclui o ensino médio, trabalha há 20 anos, sendo que 15 no consultório na casa do mesmo patrão. Integra a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Provetar, com sede em Angra dos Reis. Dona Elza tem sob sua responsabilidade o culto de libertação, coordenar missões locais e ensinar na escola dominical. Também é dirigente do culto de oração em sua casa. Trabalha na restauração de casais e realiza um trabalho de recuperação de viciados. Dona Elza é evangélica, batizada há 31 anos. Convido os familiares da dona Elza e a esposa do vereador Nandi para estar ajudando a fazer a entrega. Convido o vereador Moreira, junto com a doutora Soraya, diretora da OAB, para estar homenageando a senhora Luciene Novaes de Paula Campos e seus familiares.
A Cláudia também, diretora também, faz parte da diretoria da OAB. Doutora Cláudia. Senhora Luciane Novaes de Paula Campos, tem 54 anos, nascida em Tombos, Minas Gerais. Estudou na Escola Estadual 10 de Maio, até o segundo grau. Em seguida, formou-se em Matemática pela Fafita. Em 2004, concluiu o curso de Direito na UNIG. Atualmente, ocupa a diretoria da Escola Municipal Águas Claras. Luciane faz questão de dizer que seu exemplo de mulher é a sua mãe, mulher educada, honesta, educadora física e uma líder. Do exemplo da sua mãe, vem a paixão de Luciane pela educação. Luciane Campos tem uma linda e amada família. Estão sempre juntos e se ajudam mutualmente. Gostaria de convidar o vereador Wellington e Gerlindo Motoca para estar homenageando a senhora Alessandra de Carvalho de Almeida e seus familiares. Dona Alessandra Carvalho de Almeida trabalha em prol da mulher desde 2006. Está à frente da Associação de Mulheres de Itaperuna, AME, desde 2008, assumindo a presidência em 2016. A Associação de Mulheres de Itaperuna é uma organização não governamental, fundada em junho de 1999, cuja missão é prestar atendimento social e gratuito às crianças, jovens e adultos da nossa comunidade. Melhorar a educação e cultura das crianças, dando oportunidade para a formação de novos cidadãos. Tomou como missão entender o atendimento da instituição, antes restrito ao bairro Fiteiro, para atender toda a comunidade itaperunense e distritos. O atendimento social abrange ainda a cidade do Rio de Janeiro e Mesquita, realizando parcerias e consolidando amizades em prol de comunidades que tanto precisam. Dona Alessandra é idealizadora dos projetos Colo de Mãe, fundada em 2017, que atende gestantes e mães de recém-nascidos. Natal Solidário, fundado em 2016, que recolhe cestas básicas e brinquedos para doação às famílias carentes. Resgate, fundado em 2016, que acolhe mulheres vítimas de qualquer tipo de violência ou abuso, acolhendo de forma jurídica, social e psicológica. Sentinela do Amanhã, fundado em 2015, com público-alvo as crianças e adolescentes vítimas de agressão, abuso ou violência sexual, com acompanhamento social psicológico. Em Busca do Futuro, fundada em 2008, presta atendimento social e pedagógico gratuito a crianças e adolescentes com dificuldades de aprendizagem. Gostaria de convidar para fazer parte da mesa Dona Marlene de Oliveira, vice-presidente do MOAB. Convido o vereador Felipe e a doutora Cláudia Toches para estar homenageando a engenheira Daniela Galdino dos Santos e seus familiares e também ao nosso vice-prefeito Rogerinho. Engenheira senhorita Daniela Galdino Santos. Daniela Galdino Santos tem 26 anos, é formada em Engenharia Civil pela Universidade Redentor de Itaperuna, nascida no bairro Surubi, em Itaperuna, filha de Luiz Fernando dos Santos e Maria da Penha Galdino Santos. Daniela estudou durante 9 anos na Escola Municipal Humberto de Campos, no Surubi, onde cursou o ensino fundamental. E em seguida fez o ensino médio no CIEP 263 Lina Bobardi. Formou-se na primeira turma de técnico de informática no Instituto Federal Fluminense, também em Itaperuna, no ano de 2012. No mesmo ano, ingressou na faculdade e formou-se em agosto de 2017.
convido a senhora GCM Ribeiro para receber a homenagem do vereador Marquinhos, que estará homenageando agora. Senhora Ribeiro. Guarda Civil Municipal. Senhora Ribeiro, é formada no curso normal superior pelo ISEI, Instituto Superior de Educação Itaperuna, Rio de Janeiro. Trabalha na Guarda Municipal, na Guarda Civil Municipal, há quase 4 anos. Sua missão é trabalhar e ser mãe da linda Júlia, de 8 anos. Na Guarda Civil participa efetivamente de todo o serviço, onde pode contribuir efetivamente para a melhoria do trânsito em nossa cidade. Como parte integrante das atividades da Guarda Municipal, senhora Ribeiro participa de projetos e palestras pedagógicas junto à escola do município e de projetos sociais onde há necessidade da presença da instituição. Com alegria e compromisso, honra o lema dessa instituição, que é ser, proteger e ser amigo. Eu gostaria de estar convidando a excelentíssima senhora Raquel Rosmaninho para estar falando em nome de todas as homenageadas desta noite. Excelentíssimos senhores vereadores, senhores e senhoras presentes, boa noite. É claro que eu fiquei sabendo há instantes que eu ia falar em nome de todos os homenageados, né? Então, eu não pensei em nada, mas eu acho que, em nome de todos os homenageados, a gente tem a agradecer o papel relevante que a Câmara está dando hoje a todas as mulheres. Não só hoje, mas também votando leis favoráveis às mulheres de uma forma geral. Aproveito para parabenizar todas as mulheres que aqui se encontram, apesar de nossa Câmara só ter uma mulher e hoje ela está ausente, nós sabemos que as mulheres estão ocupando todos os cargos públicos. Nós já tivemos uma presidente, já tivemos governadoras, temos prefeitas, a ex-prefeita de Bom Jesus é mulher, que eu me lembro, assim, da Redondeza, e Talva hoje é mulher, exatamente. Entre outras, na Justiça temos Leide Jane, doutora Sheila, na promotoria temos hoje só eu, de mulher, mas já tivemos mais mulheres do que homens. Temos na Defensoria, doutora Lívia, enfim, isso eu estou falando no meu universo. No universo de Itaperuna temos médicas, professoras, donas de casa, que é um serviço infeliz, que você arruma todo dia desarruma, e ninguém te reconhece o serviço, né? Então, mulher é isso tudo. E, por óbvio, os homens têm que reconhecer a nossa força, porque uma febre de homem é quase entrar em coma da gente, não é verdade? Então, o meu discurso é um pouco diferente. Eu acho que a gente conquistou muita coisa, que a gente tem que saber ter responsabilidade com aquilo que a gente conquistou, porque todo direito tem um dever, né? O mundo está muito cheio de liberdades e sem princípios nos quais eu fui criada, porque as pessoas não estão sabendo os seus deveres, só estão querendo saber os seus direitos. Então, que a gente saiba usar os nossos direitos de forma digna, com princípios, e que os homens sempre nos respeitem. Claro, porque tem que respeitar qualquer ser humano, qualquer animal. Outro dia teve a Patrícia comigo falando dos animais e tudo. Enfim, a gente tem que respeitar, porque respeitar é a fonte de tudo, é o princípio de tudo, além do amor, o respeito, que é uma vertente do amor. Então, em nome de todas as mulheres aqui, donas de casa, mãe, é porque eu não sou mãe, né? Mas tem também
as mulheres que são mãe, esposa, cozinheira, faxineira, juíza. Estou falando da Lady Jone. É isso tudo. E outras profissões também, óbvio, e dão conta disso tudo. A febre do homem é o nosso coma. Então, finalizando, agradeço todos os vereadores por lembrarem da gente, em especial o Sidney, né? É um nome diferente, que me agraciou. Torresmo. Espero que não só por todas nós mulheres, mas também pelo povo de Itaperuna, os senhores façam um bom trabalho para que a gente possa evoluir por uma cidade melhor, onde a gente possa viver melhor. E eu acho que é isso que as mulheres agraciadas querem que seja falado. Muito obrigado e vamos fazer um Itaperuna melhor para todos. Convido o nosso vice-prefeito para estar usando a palavra. Excelentíssimo senhor presidente Marquinhos, excelentíssimos senhores vereadores, excelentíssima doutora Raquel Rosmaninho, da Promotoria de Justiça, a tutela de Itaperuna. Aqui eu cumprimento a todos presentes aqui, a nossa retaguarda. Cumprimento a todos presentes hoje, os homenageados, cumprimento a todas as pessoas que estão aqui hoje, nessa casa democrática, e parabenizo a todos os vereadores que fizeram uma belíssima festa aqui hoje. Estão de parabéns. Quero cumprimentar todas as famílias, todas as mulheres aqui presentes, que são as homenageadas, e aqui não foram homenageadas, mas representadas, estão sendo homenageadas também. Cumprimento aqui a todos dessa casa, onde eu tive o prazer de passar, a todas as funcionárias, aos funcionários. Cumprimento também todas as funcionárias da Prefeitura Municipal de Itaperuna. Senhoras e senhores, é com muita honra que eu estou aqui hoje, nessa tribuna, depois de quase 2 anos, por onde eu passei como vereador. Me sinto muito à vontade de estar aqui hoje e agradecido pelo convite, senhor presidente. Oito de março, dia de reflexão. O Dia da Mulher foi comemorado no dia 8 de março, mas todo dia é Dia da Mulher. O dia de hoje não nasceu com flores, mas com sangue e luta. Hoje eu faço memória às mulheres operárias abandonadas e exploradas. Eu me curvo à mulher que é mãe e pai, para as mulheres desempregadas, para as mulheres corajosas e para as mulheres destemidas. Eu repudio os maus tratos à violência, à exploração comercial, sexual e moral daquelas que são mães, irmãs, amigas e, acima de tudo, filha de Deus. Salve o dia de luta pela dignidade da mulher. Quero parabenizar a doutora Raquel Rosmaninho, promotora de justiça, a secretária Marta da Receita do nosso município, a secretária do Meio Ambiente, Jeane, Elizabeth Chimenez, da Casa do Artesão, Derocília dos Santos, avó do nosso ilustre vereador da cidade vizinha de Italva, senhora Genoveva Martins Lacerda Alves, doutora Renata Gontijo Amil, enfermeira Aline Cunha Gama Carvalho, filha do nosso amigo
Médio. Luciana Bueno de Oliveira Valadão, subtenente da Polícia Militar. Luciane França Maria Pires da Silva. Desculpe. Luciana Bueno de Oliveira Valadão, subtenente da Polícia Militar. Luciane França Maria Pires da Silva. Elza Irene Pereira Rodrigues. Luciene Novaes de Paula Campos. Alessandra Carvalho de Almeida, presidente da AME. Daniela Galdino. E a senhora Ribeiro, guarda civil do município de Itaperuna, que está fazendo um bom trabalho. Quero deixar aqui os meus agradecimentos a todos e parabenizar a todos os agraciados, que parabenizando a todos os senhores, nós estamos parabenizando a todos os funcionários da prefeitura e desta casa também, a todas as mulheres de Itaperuna, a todas as lavadeiras, a todas as cozinheiras, as merendeiras, todas as mulheres presentes no dia a dia de nossas famílias, porque sem as mulheres, o que seria o dos homens? Muito obrigado a todos e que Deus os abençoe. Gostaria de convidar o vereador Jaime Ferreira para estar falando em nome de toda a Câmara Municipal de Itaperuna para as homenageadas. Senhor presidente, nossos amigos, companheiros da mesa diretora, primeiro secretário Felipe, segundo companheiro Eliton, em nome da nossa digníssima promotora, cumprimento os demais companheiros, nosso vice-prefeito e os demais amigos e amigas da nossa mesa diretora. Senhoras agraciadas nessa noite, senhoras, senhores aqui presentes, nós ficamos muito contentes em poder receber em nossa casa de trabalho todos os senhores e todas as senhoras aqui nesta noite maravilhosa. Nós, na nossa casa, nas nossas sessões ordinárias, nós somos muito falantes, né, presidente? Mas hoje, como nós consideramos Dia da Mulher, nós homenageamos todas as mulheres do nosso país e especialmente a mulher de Itaperuna. Quero parabenizar a todos os meus colegas, que cada um de nós acatamos a iniciativa da nossa presidente, nossa companheira Amanda, que teve a iniciativa e teve apoio de todos nós companheiros. Inclusive, nesse dia, eu conversei com meu amigo Nel, e pedi de nós, se não fosse muito especialmente a nossa esposa, porque eu acho que atrás de um homem para ser bem sucedido na vida, é preciso que tenha uma boa esposa. Embora, Nel, eu gostaria que até a minha esposa se pusesse de pé, ela é baixinha desse jeito. Eu sempre digo, nós temos quase 50 anos de casado. Vocês acreditam que se eu tivesse que casar hoje, eu casaria com ela, doutora promotora? E eu conversando com o vereador Nel e demais companheiros, eles sempre disseram que casaria também com a mesma esposa. Coisa bonita que eu achei. E nós estamos aqui hoje homenageando, tivemos a honra de poder prestar uma homenagem a todas as senhoras do município de Itaperuna. Eu passo das palavras, para eu ser breve, do meu presidente, do meu vice-prefeito, da promotora, que falaram em prol da mulher. Como é bom a gente falar em nome da mulher, né, compadre Moreira? Se não fosse a mulher, nós não estaríamos aqui e nós não teríamos os nossos filhos. E outra coisa mais importante,
Agora, eu vou dizer, vereador Nel, talvez Vossa Excelência até discorde. Ela é pequenininha desse jeito, mas é brava. Eu passo um aperto com ela. E eu quero, presidente, quebrar um protocolo que eu soube, nesse exato momento, que a esposa do meu companheiro Nani está fazendo aniversário hoje. Que coisa bonita. E eu gostaria, se fosse possível, presidente, que nós cantássemos um parabéns para ela, que ela ficasse de pé, a esposa do vereador Nani. Quem vai puxar o parabéns? Vereador Nel. Bem para você, a data querida, felicidade, ano de vida. Muito obrigado a todos, muito obrigado. Convido o vereador Nandi para estar fazendo uma homenagem à sua esposa aqui na frente. Convido a filha Gabriele e a Nélia. Neia, desculpa. Cumprimento a excelentíssima senhora Raquel, o excelentíssimo senhor Rogério, vice-prefeito, ao Motoca, vereador, a todos os componentes da mesa, os demais, cumprimentando aos excelentíssimos senhores vereadores, aos colaboradores desta casa, à mídia, a todos em casa que nos... E hoje ela veio muito mais linda do que nunca, né, dona Josemi? Eu abraço, estendo meu abraço a todos que se fazem presente e a todas as pessoas que foram homenageadas, extensivo a todas as mulheres do nosso município. Uma sessão digna, uma sessão brilhante, talvez não consegui está fazendo como uma mulher, como a nossa presidente, a qual elevo também a nossa homenagem, que infelizmente, né, por ter um motivo justificado, pois perdeu uma pessoa muito amada em sua família, ela não pôde estar presente nessa sessão que ela tanto cuidou junto com seus assessores, junto com os colaboradores da casa, e fui pego de surpresa. Primeiro momento fiquei muito chateado, porque a gente sabe o carinho que a Amanda tem, o cuidado, e talvez eu não pude corresponder da melhor forma. Mas quero deixar aqui os meus agradecimentos à Amanda, os agradecimentos de todos os vereadores por esta cerimônia, por ter pensado em cada detalhe com muito carinho e cuidado, pois as mulheres exercem um papel fundamental, não somente em cada lar, como em cada ambiente de trabalho, na sociedade e na construção da política brasileira. Para que não haja falha de memória neste momento, homenageando as mulheres que
que formoseiam nossa Câmara Municipal, presta homenagem a todas as mulheres em todos os segmentos da sociedade e em todos os segmentos profissionais que movimenta a máquina chamada Itaperuna. A vocês, mulheres itaperunenses, deixamos aqui registrado o nosso muito obrigado pelo simples fato do dom da vida que Deus lhe concedeu. A você, Amanda, todo o nosso respeito, nosso carinho e admiração, pois o seu coração não é político, não age sob qualquer interesse que não seja o amor, o dom único e exclusivo que nos é oferecido gratuitamente por aquele que nos amou, que é o Deus, o nosso Senhor. Agradeço a todos, agradeço a Amanda, agradeço a todos os vereadores, a todos os colaboradores desta casa, agradeço a todas as mulheres homenageadas, que leve um abraço a todas as mulheres itaperunense. Tenham todos uma boa noite. Cada vereador tem um vasinho de flor na sua frente. Eu gostaria de estar convidando os vereadores para estar homenageando suas esposas, suas filhas e homenageando a sua família, que essa homenagem possa alcançar todas as mulheres do nosso município. Pode vir na frente, né, com suas famílias. E eu, mais uma vez, gostaria de estar homenageando a dona Josemi, para estar vindo aqui recebendo também a sua flor, representando todas as mulheres de Itaperuna. Gostaria de convidar a todos que se fazem presente para estar finalizando os nossos trabalhos e comemorando esse dia com um humilde coquetel ao terminar a sessão. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, encerra a presente sessão, dando por finalizados os trabalhos e marcando nova reunião para o dia 2 de abril no horário regimental. Tenham todos uma boa noite e obrigado.